Boa tarde, então, professor Bernardo. Estou pegando aqui no escavador aqui. O rapaz tem curso técnico profissionalizante em informática industrial. Ele fez engenharia elétrica na Universidade Federal de Juiz de Fora. Mestrado em engenharia elétrica no mesmo local. Doutorado em mesmo local, todo mundo curso de Juiz de Fora. Rapaz, é. Do lado da mamãe ali, né? Pode ser. Pô, se você quiser mexer com o celular também, sabe? Né? O que você vai apoiar as pessoas, os seus planos? Tudo bem. É, fora a porção de curso que eu estou vendo aqui, artigos, visitas ao CERN, ao trabalho, ao parceiro, vinhos, queijos, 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 queijos. Bom, brincadeiras à parte, se eu esqueci alguma coisa dessa formação, por favor. Eu acho que é importante que. Essa questão da mundial, claro, quando a gente está na academia, quando a gente está na indústria, e às vezes nem sempre eles têm essa noção exatamente de que eles têm uma formação que historicamente é voltada para a indústria, e de repente o cara está fazendo pesquisa dos maiores aceleradores de partículas do mundo. Né? Aí o cara está fazendo uma pesquisa básica, não é? Tem aplicação, tudo. Isso pode ou não influenciar na minha vida. Muito obrigado. Enjoy. Valeu, Júlio. Obrigado. Bom, é verdade que ele falou da. Minha formação é de engenharia elétrica, né? Eu sou da física, fiz a graduação, sabe? Mas eu tive a oportunidade de trabalhar com iniciação científica, então acho que vale até a pena destacar aqui essa importância de vocês estarem sempre com essa conversa com os professores, porque tem muita coisa acontecendo aqui no PJ que muitos de vocês às vezes nem imaginam. Então, isso aconteceu comigo. Eu topei com um professor na Universidade Federal de Fora e eu trabalhava com iniciação científica com ele. E aí, com um ano trabalhando, ele falou, cara, a gente tem uma oportunidade de você ir para o CERN, estava no quinto, sexto período da graduação. Ficar lá um ano e tal, eu falava, cara, fazer o CERN um ano, tava inglês mais ou menos, tal. Mas eu fui. Então assim, foi aquela coisa talvez de estar na hora certa, entendeu? No momento certo ali. Claro que também tive um pouco de mérito, porque eu era um cara que estava sempre no laboratório. Então, talvez isso é uma coisa que eu acho que alunos, vocês estão se perdendo um pouco disso, essa vivência da universidade. Então mais saindo, querendo fazer coisas. Ganhar dinheiro, entendeu? Claro que tiro é importante, mas eu acho que o período que vocês estão com a universidade vocês têm que aproveitar. Então, isso foi, na verdade, uma oportunidade. Eu fui privilegiado de fazer parte desse grupo de pesquisa. Então, eu vou falar um pouquinho aqui da colaboração. Acho que até metade da apresentação eu vou estar falando um pouco do CERN, do experimento, da participação do Brasil em um dos experimentos do CERN. E da colaboração, estou chamando aqui de colaboração experimento Atlas, né, que é um dos experimentos que estão sendo operados hoje lá no CERN. E depois, na outra parte da apresentação, vou falar um pouquinho do trabalho que eu faço aqui, né, mais no sentido de vocês conhecerem, né, saber, o cara trabalha mais, sei lá, com computação, ou a parte de engenharia elétrica dele é voltada para utilização, ou para mecânica, aí vocês vão ver. Para vocês entenderem um pouquinho o que tem sido feito aqui no IPJ. Como o Júlio falou, na verdade eu meio que montei um Frankenstein aqui, então pode ser que alguma coisa não fique muito clara, então vocês, por favor, podem parar e falar, fazerem perguntas ou tirarem alguma dúvida. Eu acho que vai ser melhor se a gente interagir durante a apresentação do que deixar isso lá para o final e depois perder um pouquinho. Então, assim, essa palestra, né, eu organizei, né, ela da seguinte forma: eu vou falar um pouquinho do CERN, né, seria a proposta aqui principal, é apresentar um pouco do CERN, física de partículas, então, contexto, né, eu não sei se, eu não perguntei, mas vocês já ouviram falar do CERN, né, vocês estão aqui, na verdade, talvez vocês já ouviram falar do CERN, senão, talvez não reviviram aqui, né, mas. Então, é um laboratório europeu, né, para pesquisa nuclear, e o que
que eles fazem hoje lá, estudos de física de altas energias, né? Então, hoje tem um colisionador de partículas sendo operado lá, o LHC. Já deve ter ouvido falar também de LHC. Foi o acelerador que somou aí essa descoberta aí de novas partículas, inclusive o módulo de Higgs. E aí vou falar um pouquinho dessa colaboração, que eu estou chamando aqui de participação do Brasil, né? O que, que a gente faz, né? Por que, que você, Bernardo, faz o CERN, né? Aqui no PRJ? E tem esses novos desafios, que são basicamente o que a gente tem feito e as dificuldades que a gente tem encontrado. Então a gente sempre tenta buscar assim, ah, os alunos que têm interesse e tal, eu quero estudar um pouco mais, né? Fazer algum trabalho nesse sentido, aproveitar o ambiente da universidade. Então vai estar tudo aqui incluído nesses novos desafios aqui. Bom, historicamente, só para contextualizar aqui o que é o CERN, como eu disse, é um laboratório, então ele foi fundado logo após aí, a Segunda Guerra Mundial, então tem 60 anos, né? 60 anos. E ele veio com esse intuito de reorganizar toda essa parte de física, né, que estava sendo feita na Europa, né? Então, hoje a gente sabe aí que a maioria aí dessas descobertas, né, vem de experimentos científicos, né? Então, hoje a gente já chegou num nível, né, de construção de experimentos científicos no nível do CERN, né? Como vocês vão ver aqui a complexidade que é, né, o LHC, por exemplo, ele ficou em torno de 20 anos, né, sendo projetado e construído até a gente começar a conseguir circular um feixe no acelerador. Né? O acelerador ele tem um formato circular. Então, fazem parte da colaboração aqui, né, o mapa onde esses países em azul aqui são os países que a gente chama de países membros. Né? Então, o CERN hoje ele tem uma divisão, né, interna dele entre países membros, países associados e países colaboradores. Países membros são países da União Europeia que querem fazer parte do experimento. Então eles têm uma contribuição maior no orçamento do CERN. Países associados são países que têm também um certo, vamos dizer assim, autoridade também nas decisões do CERN, mas menos do que os países membros. E os países colaboradores, como o Brasil aqui, são países que não contribuem, né, financeiramente, assim, significantemente, um valor muito grande, né? Então, eles, na verdade, auxiliam em pesquisas, assim, pontuais, né? Então, a gente faz uma pesquisa hoje com o Atlas, como vocês vão ver, mas, claro, a gente não tem aquela responsabilidade como um país dentro que injeta bilhões ali, né, de euros ali para as pesquisas do CERN. O Brasil hoje tem uma contribuição pequena, né, comparado a esses outros experimentos. Então, uma das questões principais, né, se pensou em construir um experimento do nível do CERN, né, o pessoal vai falar assim, pô, mas imagina o cara que estava projetando aquilo, falou assim, cara, a gente já chegou num nível de entendimento do modelo padrão ali, que a gente, para avançar, a gente tem que criar experimentos gigantescos, né? Então, eles criaram esse acelerador de partículas para quê? Para colidir partículas e a gente começou a observar coisas mais fundamentais. Né? Então, uma das perguntas que, na verdade, eles procuravam, né, responder é por que as partículas possuem massas diferentes, né? como funciona, né? Como é que é o comportamento das forças que atuam, né, parte fundamental da matéria, né? Matéria escura, né? Energia escura. De que constitui essa matéria? Então são coisas assim que, na verdade, naquela época o pessoal assim ficava, olha, vocês estão viajando, é uma coisa muito absurda de querer chegar nesse nível de investigação. Entendeu? Mas assim, nós somos seres humanos, então a gente está sempre querendo levar o conhecimento ao limite. Né? Então, existem componentes supersimétricos, existem múltiplas dimensões, né? Se o Big Bang foi. Se no Big Bang a gente teve quantidades iguais de matéria e antimatéria, né? Onde foi parar essa antimatéria? Então são perguntas assim que, na verdade,
incomodavam, né, a comunidade científica, porque se nós estamos aqui na Terra hoje, a gente tem que entender toda a natureza e a forma como ela se comporta, né? Então a gente tem que chegar nesse nível de entendimento. Então eles construíram, né, os primeiros colisionadores de partículas, né, para quebrar aqui, colisionadores de partículas. Então basicamente são, né, de forma assim, geral, né, são o quê? É, consiste de anéis, né, um acelerador, no caso, circular. Né? Então consiste de anéis onde você acelera feixes em direção opostas e fazem esses feixes colidirem. Né? Então você pode ter feixes de próton, né, você pode colidir também elétron. Hoje no LHC a colisão é próton-próton. Né? Então na verdade eles, né, conseguem separar o próton, injetam o próton no acelerador e aquilo circula na velocidade da luz, próxima da velocidade da luz, e eles fazem isso colidir dentro de, que a gente chama de detectores, que vocês vão entender. Então, nessas colisões a gente consegue observar o que está acontecendo ali dentro de uma matéria que a gente, de uma partícula que a gente antes achava que era fundamental. Então, como se comportam essas coisas? Então, é bem complexo, né? Eu, como estudei engenharia elétrica, eu também tive assim, bastante dificuldade de começar a entender essa questão de física delas energia. E então veio o que a gente chama do LHC, que é hoje o maior acelerador de partículas do mundo, está sendo operado no CERN, né? Então, como é que é esse acelerador de partículas? Aqui vocês podem ver, né, de forma... eu não disse, mas o CERN está exatamente na fronteira entre Suíça e França, né? Então, todo esse complexo aqui faz parte como se fosse uma estrutura, os prédios do CERN, como se fosse uma universidade ou uma empresa, né? E aqui do lado de cá você tem a Suíça, né? Você tem o lago de Genebra, né? Tem o lago de Genebra, e do lado de cá você tem a França, que são as pequenas vilas, né, da França, aqui próximas a Genebra. Então a maioria do pessoal às vezes mora até na França, aqui na Suíça, porque na verdade a fronteira, a aduana está bem aqui, então tem uma rua que passa aqui, a aduana está aqui, então o CERN fica exatamente em cima da fronteira. Às vezes até para andar no CERN, né, você tinha que ter visto os dois países, né, porque às vezes você passava por lá de casa, poderia, o cara poderia te parar e pedir o seu documento. E, então assim, então por que que, e como começou esse desenvolvimento de acelerar partículas? Né? Eles começaram com pequenos aceleradores, né? Vocês verem aqui, aqui tem um círculo aqui onde funcionava um acelerador bem antigo, lá em 1950. Tem um acelerador bem antigo aqui, depois teve esse outro aqui maior, que foi o LEP, mais recente, onde descobriram algumas partículas aí que antes não tinham sido observadas, né? E, né, mais recentemente, eles finalizaram e já está a operação do LHC, que é esse maior zão aqui, né? Então, como eu disse, né, um acelerador de partículas constitui, né, de um anel onde você injeta, né, feixes de partículas, né, no caso próton ou elétron, e fazem eles colidirem em alguns pontos estratégicos. Né. Então, esses pontos estratégicos, né, aqui só uma informação, que esse anel tem 27 km, né, de circunferência, então ele fica a 100 metros de profundidade, né, aqui, então, para vocês terem ideia da engenharia civil e mecânica, para eles conseguirem construir isso, né, ao longo aqui de todo esse percurso aqui, né, passando pela França, Suíça, né, e todo o cuidado que tem para efeitos de radiação, né, nas cidades, né, teve várias formas de boicote do experimento. Mas enfim, o experimento hoje está operacional, né, em 2010 eles conseguiram, né, circular o primeiro feixe. E em 2002 eles já tinham descoberto o bóson de Higgs, que foi uma partícula prevista no modelo padrão que não tinha sido observada experimentalmente. Então, como essa partícula foi descoberta, né? Bom, os feixes são acelerados nesse anel aqui enorme aqui, né? Eles são colididos, feitos, né, postos assim em rota de colisão dentro desses pontos aqui que eu destaquei aqui, né, que a gente chama dos detectores, né? Então a gente colabora com esse detector, que é o ATLAS. Ele é o maior detector do LHC, né? E
em termos de física, ele tem um problema de física enorme, tanto física de Higgs, supersimetria, física exótica. Então, tem vários tipos de física que estão sendo feitos utilizando dados que são coletados desse detector. Os outros detectores, cada um tem a sua, digamos assim, a sua função e o seu programa de física associado, né? E também esses dois aqui são os maiores detectores, né? Eles têm basicamente o mesmo programa de física, ou seja, eles querem descobrir a mesma coisa. Então, por que eles fazem isso? É justamente para você ter duas medidas de um mesmo fenômeno, né? Para você confirmar que aquilo ali não é um erro sistemático seu, né? Então, se o Atlas encontrar o bóson de Higgs, esse CMS aqui também tem que encontrar. Então, são dois detectores que eles convivem em um espírito de rivalidade, né? Então, cada um tem a sua tecnologia, cada um foi montado de uma forma específica, de acordo com a colaboração de cada um deles, e eles têm o mesmo, vamos dizer, objetivo. Então, em 2012, quando eles descobriram o bóson de Higgs, o Atlas e o CMS, os dois observaram esse decaimento lá nas colisões, então comprovando realmente a existência desse partido. Você mostrou os pontos. São laboratórios que estão participando? Não, na verdade o CERN é um laboratório, né? O CERN e essa parte do anel aqui está a 100 metros de profundidade. Isso aqui são casas, né? São aqueles casos aqui também são casas? Esse aqui? É. Não, isso aqui é onde, na verdade, você vai para ir para o experimento lá embaixo. Ah, tá. As instalações. Seria as instalações para você acessar os experimentos aqui. Cada um desses detectores tem a sua instalação. Então, o Atlas calhou de ser aqui perto da infraestrutura do CERN aqui, né? Vídeo aqui que mostra esse fenômeno da pré-aceleração, né, dos feixes, né, depois da injeção nos aceleradores mais energéticos. Então agora vai para o outro que tinha 7 km, né, que é o SPS, depois você tem o LHC. Então as partículas, né, circulam no sentido contrário, né, dentro dessas tripulações aí, né, tem lá o feixe colimado, né. Então, você tem a fronteira entre os dois países e dentro aí desse tubo tem as partículas aí que estão sendo aceleradas aí a velocidades próximas da luz e elas são postas a colidir, né, frente a frente dentro desses detectores, né? Então, aqui vocês vão observar, né, a ilustração de uma colisão e dessa colisão você vê várias subpartículas, né, que são geradas dessa colisão primária, né? E aí o que os físicos fazem é medir, né, essas subpartículas através dos sensores que são colocados, né, instalados em volta do feixe. Aqui no caso, ele ilustrou aqui um Z, né, que recai em 2 elétrons. Né? Então, assim, várias partículas foram descobertas usando esse tipo de tecnologia, né, aceleradores de partículas. Né? Bom, o que mais a gente pode falar do LHC? Aqui tem alguns números dele, né? São 27 km de perímetro, né? Hoje eles fazem colisões a cada 25 nanosegundos, né? Então, na verdade, são dois feixes que estão acelerando, a velocidade da luz, e a cada 25 nanosegundos eles são postos a colidir. Então, 25 nanosegundos, então é uma frequência de 40 MHz. Então, a cada 25 nanosegundos você tem, né, uma infinidade de sinais disponíveis que você tem que adquirir aquilo, filtrar, gravar e analisar ou descartar num tempo muito rápido. Então, são experimentos que você precisa ter uma eletrônica, um sistema de aquisição, toda a parte de engenharia, de computação, toda a parte de engenharia tem que ser funcionar para operar com resposta rapidíssima. E o LHC, né, quanto mais dados você coleta mais é a probabilidade de você encontrar um fenômeno. O bóson de Higgs, por exemplo, é um evento raríssimo de acontecer. Então, para ele, você garantir que vai acontecer em algum momento, passa muita medida. Então,
Então acelere isso aí na velocidade da luz e fale, faça esse tempo de dia o mais rápido possível. Vou falar isso agora, né? Porque como que funciona essa questão da aquisição de sinais? Né? Quando você tem uma colisão, né? Como a gente viu no vídeo ali, saía aquele monte de partículas ali, e você tinha que medir aquelas partículas. Né? Então, como que você mede isso? Então, você instala, né? A gente chama de subdetectores, né? Em volta ali, para quando a partícula passar, ela de alguma forma deixar alguma informação que a gente possa mostrar e depois digitalizar e aqui no computador a gente falar o que, que foi. Então como que é feito isso? Agora eu vou falar mais especificamente do Atlas, tá? que é a colaboração que a gente faz parte. Mas os outros experimentos vocês podem se imaginar que seja algo similar a esse. Não no tamanho, mas na questão de funcionalidade. Né? Então, em que sentido? Né? Em que sentido de você ter vários subdetectores, né? Que cada um tem uma função específica. Então, a partícula, quando ela colide e gera essa chuva de partículas, cada um desses subdetectores aqui, né, eles têm uma função para mostrar essa partícula. Então, o Atlas, ele envolve aproximadamente 37 países, então o Brasil aqui participa há 22 anos, porque esse aqui está bem defasado. Já, a colaboração com o Atlas já se dá quase 30 anos. Então, a gente sabe que eu tenho 22, porque desde 88 que a gente já tem essa colaboração através da UFRJ com o CERN. Então, são vários sistemas, né, que são responsáveis por fazer essa aquisição dessas subpartículas que são geradas, e cada um possibilita a medição de um grupo específico de partículas. Então, numa determinada colisão, você pode ter diversas outras partículas que são geradas. E cada uma dessas partículas tem uma natureza, né? Tem partículas que vão interagir eletromagneticamente, tem outras que vão interagir com outro tipo de força, né? Chama de interação hadrônica, né? Então, quando você tem uma colisão aqui que acontece, você seria mais ou menos o centro do detector, né? E as partículas saem por dentro do detector, aqui está um corte transversal, né? Saem como um chuveiro aqui, você vê que algumas partículas vão ficar em algumas camadas e outras em outras camadas, né? Então, por que é feito dessa forma? Porque você quer ter um sistema que é dedicado para estudar absorção de elétrons e o outro para, sei lá, identificar um outro tipo de partícula, né? Interage de uma outra forma. A nossa colaboração trabalha com esse em azul aqui. Então a gente trabalha com o que a gente chama de calorímetro, né? Calorímetro radônico desse do Atlas. Né? Então o Atlas tem subsistemas, a gente trabalha no subsistema dele, que é esse azul. E ele é responsável por fazer medições aqui de fótons, de partículas que interagem de forma radônica. Então, quando a partícula entra nesse detector, ela começa a ser absorvida pelo material do detector. E cada absorção ela é amostrada. Então, no final, eu consigo saber o quanto de energia, por exemplo, foi depositada naquela faixa do calorímetro. Então, na verdade, a grande tarefa do experimento é justamente porque você pode pensar, pô, você colidiu um próton, tá, beleza. Depois gerou algumas partículas. Como é que você vai quantificar isso, entendeu? A energia dessas partículas? Porque os físicos, lá nos modelos deles, lá, eles precisam da informação da energia, do momento, da direção da partícula, né? E a gente precisa dar essa informação para eles. Então, assim, o grande desafio é, pô, então a gente tem que construir algum experimento que faça essa medição, né? Então, é o que os calorímetros fazem. Né? Os calorímetros são responsáveis por medir a energia da partícula. Então, quando você colide feixe de próton e gera outras subpartículas, elas vão depositar a energia delas nesses sistemas de calorimetria. Né? No Atlas é dividido em dois. A gente tem um calorímetro eletromagnético, né, que, óbvio, vai
absorver partículas que interagem de forma eletromagnética. E esse outro cinza aqui, que é o comprimento radônico, né? Ele vai interagir com partículas que não interagem eletromagneticamente. Né? Então, esse é o sistema de calorimetria. Né? O Atlas também tem o que a gente chama de detector de muons, né? Não sei se vocês já ouviram falar de muons, mas muons são partículas, na verdade, que interagem e deixam muito pouca energia, né? Quando eles atravessam esses materiais. Então, assim, são partículas muito difíceis de detectar. Então, o Atlas tem um sistema dedicado para detectar esse tipo de partícula. Porque, por exemplo, um bolo de rio, você precisa provar que teve, sei lá, uma... originou um para um lado, o outro tem que estar para um outro lado, para um ângulo tal. Então, você precisa detectar também essas partículas que são de muons, né? Deixar muito assim, entrar muito em detalhes, mas é só para ilustrar a parte de filtragem de dados. Né? Então, se vocês forem imaginar que a gente tem 25, uma colisão a cada 25 nanosegundos, então você tem uma taxa de eventos aqui que é da ordem de 40 MHz. Né? Na ordem não, é 40 MHz. Né? E, obviamente, você não vai gravar todos os dados, então você tem que descer essa taxa para o menor possível para você garantir que você está guardando só dado interessante. Então, o Atlas tem todo um sistema complexo de trigger, né, de filtragem de dados, para chegar numa taxa final de 200 Hz. Ou seja, a gente pula de uma taxa de 40 MHz para 200 Hz. Então, a gente consegue armazenar eventos numa taxa muito menor, garantindo que a gente está desprezando todo tipo de ruído de fundo, sinais que não são interessantes. Né? Ele é dividido em níveis aqui, né? Então a gente chama de nível 1, nível 2 e high level, né? Nível mais alto, né? Bom, passando essa parte do Atlas, né? Assim, vocês têm alguma curiosidade sobre o Atlas aqui, nessa figura aqui? Talvez vocês, nessa figura aqui vocês tenham alguma. Vocês imaginavam que isso aqui estava sendo construído a 100 metros de profundidade, né, do nível da Terra? Isso aqui, na verdade, é o tamanho de uma pessoa, né? Então, você imaginar a complexidade que era para você descer todo esse aparato lá embaixo, né, e você conseguir instalar tudo, e ó, um emaranhado enorme de cabos, conexões, fontes de tensão, sistemas eletrônicos, um interferindo no outro e você tem que anular essas. Então, assim, eu em 2007, quando eu fui lá, eu trabalhei bem lá embaixo no detector, né? Cheguei a instalar cabo lá, passar cabo, instalar fonte de tensão, testar tudo lá. E quando eu entrei lá, eu falava assim, cara, isso aqui não tem chance de funcionar, não. Jurava que não ia funcionar aquilo, cara, de tão complexo que era o negócio. E a gente aqui nas matérias, aqui, a gente faz um circuitinho resistivo, já não funciona, cara. E aí você vê lá embaixo... aquela complexidade, aquele negócio gigante, você fala, a chance de funcionar é zero. Cara. Mas ainda mais num ambiente de colaboração, onde você tem gente do mundo inteiro trabalhando. Então, às vezes você está lá passando um carro, tem um russo do seu lado lá, querendo falar uma coisa contigo, você não está entendendo nada do que ele está falando. Né? E às vezes ele está falando alguma coisa importante, entendeu? Então assim, a dificuldade de interação também entre as pessoas é bem grande. Né? Pode estar oferecendo vodka também, não? É, pode ser. Pô, seu... O bafo era de vodka. Seu russo me oferecendo vodka, você é o melhor amigo desse russo. É, cara, eles são assim. Então, assim, não só russo, mas você vê lá, italiano, falando mais, fazendo aquelas coisas. Então, assim, esse ambiente de colaboração internacional é um negócio muito interessante, né, do ponto de vista social, né, também. Se você parar para pensar que as pessoas estão se ajudando ali, você vê até pessoas de países que estão em guerra, né, estão lá também trabalhando juntos. São coisas assim que, no aspecto social, político, é bem interessante de conviver. Né. Você tem alguma pergunta aí? Pode ir mais para frente. Agora eu vou falar um pouquinho
esse resultado do Higgs, né, na verdade foi só para mostrar, né, que só para mostrar não, né, foi para mostrar que a massa realmente do Higgs aqui ficava em torno de 125 GeV. Então isso aqui são algumas figuras de método que eles usavam lá para provar isso, né? Esse Higgs desse tipo aqui é onde a gente tem um nível de confiança maior, então você tem certeza que tem alguma partícula ali com aquela massa. Então, dessa forma eles puderam, porque o Higgs, há 50 anos atrás, ele fez a conta toda no braço e falou, ó, existe esse campo aqui, esse bóson de Higgs, a massa é tal, e vocês têm que achar esse cara. Senão, todo o nosso modelo padrão está jogado fora. Então, esquece essa física que a gente estudou hoje, vamos rever tudo de novo, né, porque está falho. Então, isso tem que existir, para as coisas se encaixarem. Então isso foi até um desafio enorme, não sei se alguém já viu, no Netflix tem um documentário, Particle Fever, que fala de toda essa atmosfera de descoberta do bóson de Higgs. Então quem tem Netflix aí, quem não tiver, acho que no locador talvez você ache esse documentário. E fala bem do Atlas, acho que esse documentário é bem, parece que foi analisado mesmo com o Atlas. Então mostra, né, físicos lá, o pessoal começando a analisar aquela quantidade de dados lá que o LHC estava fornecendo, né, então, e toda aquela estrutura, infraestrutura complexa de computação para você armazenar aquilo, né, e você acessar aquilo. Os físicos, na verdade, uma vez que a gente fornece essas informações de energia, momento, tempo da partícula, direção, depois eles pegam esse essas informações e vão montando os modelos deles. Então, lá no Particle Fever fala que teve físicos que estavam achando que ia ser menos, a energia estava dando menos, né, do que a prevista. Então se desse menos, quebrava lá alguns dos princípios da física, e aí se desse mais, a gente estava tendo que estudar supersimetria, então assim, um negócio que gerou uma repercussão muito grande na comunidade científica na época que eles começaram a analisar esses dados. Né. Levaram-se 2 anos, mais ou menos, para eles chegarem a alguma conclusão dessas primeiras tomadas de dados. Né? Até eles chegaram numa curva dessa aqui, onde eles têm um nível de confiança. Eu acho que quando passa de 5 sigma aqui, aí já está comprovado. Né? Antes disso, é meio. Não pode ser, tem uma barra de erro ali e tal. Mas passou de 5 sigma. Passou de 5 sigma ali, seria como se a gente pudesse confirmar a existência dessa partícula. Né? E aí realmente foi confirmado, né, o bóson de Higgs, né? Então aqui tem Higgs decaindo aqui nesses 4 mundos aqui, isso aqui é como se fosse um canal. Higgs pode decair em vários canais, então um canal seria esse. Então você vê aqui as partículas sendo produzidas aqui numa colisão, né? Isso aqui é uma fotografia lá do detector, um dado real. E aí o Higgs ganhou o prêmio Nobel de Física em 2014, eu acho, 2014, pela teoria dele e mais um Bell, né? São dois, eu acho, que conseguiram, fizeram isso na mesma época, né, e tal, ou juntos, agora eu nem lembro se era junto. Mas ele foi lá no CERN, lá, assistiu a apresentação dos resultados, aí todo mundo, a comunidade toda ficou feliz pela descoberta, né? E ele ganhou o Nobel de Física. GeV é giga eletrovolt, né? Então é uma medida de energia, né? Que a gente usa lá. Né? Bernardo, quanto tempo que decorreu os cálculos do Higgs, que achou que tinha que existir essa partícula e depois comprovou esse cálculo? Essa teoria dele, eu não sei exatamente, mas você pode colocar aí, ele deve estar o quê? Com seus 80 anos, né? Pode colocar uns 30 anos, cara. E ele realmente deduziu aquilo. Tem mais, viu? Tem mais, 30 anos? 50? Uns 40, 50. É. Então, assim, levou esse tempo todo, né? Imagina para a comunidade científica, um cara vem, prova que aquela partícula existe, com a massa tal, existe mesmo. E aí, a comunidade científica experimentalista, o pessoal da parte experimental, fala assim, cara, a gente é um experimento para comprovar se isso aqui existe, né? E aí, o LHC, na verdade, uma das motivações foi justamente essa descoberta dessa partícula.
não só ela, né, mas foram feitos, tem um programa de física enorme. E os desafios também da parte de eletrônica, computação, também é assim, é enorme. Você vê a quantidade de teses que saem de lá, de produtos tecnológicos que saem lá, que são utilizados na medicina, na computação. A WWW surgiu no CERN como uma forma de os cientistas compartilharem resultados, informações. Então foi descoberto até uma plaquinha lá com o nome do cara lá no corredor. Então assim, do ponto de vista de engenharia, né, nós que estamos estudando engenharia, eu gosto mais de ver assim, o CERN como uma fábrica de produtos, de coisa científica, do que só a física em si. Né? A gente, claro que não espera ver o impacto, né, o desdobramento, né, descoberto Higgs no dia a dia hoje. Mas são coisas que a gente chega num nível depois de conhecimento sobre a matéria, sobre a natureza, que vai possibilitar a gente descobrir outras coisas. E a tecnologia avança nesse sentido. Né? Quando alguém descobriu lá, o cara descobriu o elétron, na época o pessoal falou, pra que você descobriu isso e tal? Hoje você não faz nada sem necessidade. Assim, é. Não que a gente espere que o Bosch Rico vá solucionar a fome na África agora, mas é um negócio que busca. A gente está, como eu falei, no limite do nosso conhecimento. Né? Então, hoje, como espécie aqui, a gente está trabalhando lá um pouco. Responde essa pergunta. Você perguntou do tempo, né? Ele deu sorte que ele viu isso vivo, né? Porque eu poderia já estar com seus 80 e tantos anos lá, 80 e poucos anos. Então, para ele deve ter sido assim, uma felicidade enorme. Ver aquilo, né? Ver a teoria dele sendo. E olha que o Higgs é uma pessoa, assim, não sei se você lembra, não, mas dentro do departamento dele era, né, mal visto, né? Porque ele é um cara que não fazia pesquisa de astro, ele não era muito adepto a essa coisa de publicações multiplicadas, ele não. Ele é um cara que acho que não publicava direito, parece, era bem da dele, o pessoal do departamento já, aquele cara que faz lá estudo lá dele, entendeu? O cara revoluciona a física com a descoberta. Né? Então, assim, foi bem legal, acho que foi um reconhecimento enorme do trabalho dele. Dele e de outra pessoa também, estou dando mérito dele, porque ele levou o nome da partícula, mas tem lá o belga lá, né? O Julio Teixão. Ah, não lembro. Mas na verdade, a partícula, o nome da partícula é de Deus, né? Dele. Criaram esse marketing em cima do CERN, né? Na época, quando começaram a descobrir essas coisas deles, a mídia publicou como Não foi, bem a mídia, não, cara. Foi um livro, né? Não sei. Alguém publicou. O prefácio de um livro, o cara quis fazer a propaganda dizendo que era partícula de Deus. Ele não gostou, mas ele gostou e ficou. Não, na verdade, a parte de comunicação, o pessoal de marketing adora ver coisas que são sensacionalistas, de colocar assim, caraca, os caras estão descobrindo. Tipo de Deus, como que a matéria surgiu, né? Então, e aí acabou ganhando esse nome, né? Mas eu mandei uma facilidade, assim. Aqui eu passei só mostrando os desafios hoje do CERN, né? Hoje a gente, como eu disse, que o CERN é o maior experimento sendo operado no CERN, é esse LHC, que é esse acelerador de partículas, onde você tem as colisões. E o que eles estão fazendo hoje? Hoje o CERN, o LHC, está passando por um período de atualização. É inverno na Europa e eles desligam um acelerador, que consome muita energia, e aí acaba interferindo no consumo local da energia, não só local, mas da Europa inteira. Então eles desligam o acelerador no período de inverno. E está sendo previsto algumas paradas técnicas. Então, o que seriam essas paradas técnicas que eles vão fazer? Eles vão aumentar o feixe, né, de prótons, ele tem uma, que eu chamo de uma densidade, né? Você consegue colocar um número infinito ali de prótons dentro do feixe, né? Sei lá, milhões de prótons no feixe. Eles estão agora aumentando esse feixe, né? Então, quando você aumenta o feixe agora que era fininho, agora vai ficar maior, assim, né? Seção transversal dele. Então, na hora de colidir, vai ter a probabilidade de ter muito mais colisões do que antes. Isso gera um desafio enorme para os experimentos, porque agora
numa colisão, antes eu via algumas poucas partículas, poucas não, mas algumas dezenas de partículas que surgiam. Agora, numa colisão, com centenas de partículas que vão surgir. É, não sei se chega a milhares, mas sim, são centenas de partículas, porque depende como o feixe colide, né? Se você conseguir colidir cara a cara mesmo, vai ser muito, muitas partículas. Mas, geralmente, tem ali algum pouquinho que bate assim, então é só parte do feixe e tal. E, então, essa coisa de a gente aumentar a densidade e gerar mais sinais, começa agora os experimentos a observarem mais coisas. Só que isso gera um impacto enorme no sistema de aquisição, porque antes eu tinha uma taxa de eventos fixa, agora a taxa vai aumentar muito mais. Então, eu tenho que rever todos os algoritmos, todo eletrônico de leitura ali, para adaptar ela para essas condições de, que a gente chama de high luminosity, que é alta luminosidade. Então, é o LHC de alta luminosidade. Então, isso é uma coisa nova, entendeu? Que a gente está trabalhando aqui. Eu vou mostrar uma parte do trabalho que nós fazemos, né? O grupo de colaboração faz, e que a gente faz aqui no ICMJ. Então, a gente tem... Eu vou falar agora um pouquinho dessa participação do Brasil. Né? Então, assim, estou tentando dividir a apresentação aqui, não sei se está muito coerente, né? Estou falando um pouquinho do CERN, um pouquinho do experimento LHC, um pouquinho desse detector Atlas e onde a gente trabalha ali. Então, como que a gente participa dessa pesquisa? Né? Então, a gente tem o que nós chamamos de cluster, né? Como colaboração do Brasil, cluster Atlas Brasil, né? Começou em 88 com a UFRJ. Então, se eu não me engano, acho que foi um professor lá, que agora já está lá na carreira dele, né, o Calouba. Ele começou essa participação com o CERN em 1988. Então, por isso que eu estou dizendo que são aproximadamente 30 anos que o Brasil tem essa parceria com o CERN. Eu mesmo sou da quarta geração. Né? Então, e eu tenho já, quando eu comecei a trabalhar com o CERN, em 2007, eu tenho 10 anos. Eu estou na quarta geração. Então, se você ver aí a quantidade de pessoas que foram formadas nesses trabalhos com o CERN, né, é bastante, principalmente lá na COP, onde foi que começou os trabalhos. Em 2005, a USP aderiu a esse cluster nosso, então a gente tem participação na USP também. Em 2011, foi a UFJF, né, então é onde eu estudava. Quando eu fui em 2007, na verdade, eu fui vinculado à UFRJ, né, apesar dela ser estudante da UFJF. A UFJF não era reconhecida pelo CERN, então eu fui vinculado à UFRJ. E atualmente a gente tem, além da UFRJ, da USP e da UFJF, tem a Universidade Federal de São João, a UERJ, que agora a gente, essa vinda minha para a UERJ, a gente está tentando consolidar aí essa membresia da UERJ com o CERN. Então tem uma professora lá no Maracanã de Física, Márcia De Galli, que ela também faz parte, ela entrou também no experimento agora, apesar dela ser da área de física de partículas, né, eu acho que a primeira tese de doutorado de uma mulher na área de física de partículas foi dela. Então ela trabalha lá no Maracanã, e tem a Universidade Federal da Bahia também, que tem uma participação com os trabalhos da nossa colaboração. Então a gente tem assim, um número de pesquisadores, né, com doutorado, né, que são as pessoas que foram formadas do CERN. Então você tem a UFRJ, a USP, a UFJF, a UERJ ali tem dois, sou eu mais a Márcia. Né? Então assim, a gente está tentando fortalecer esse grupo da UERJ, né, junto com a Márcia, e aqui no IPRJ a gente começa também a fazer pesquisas. Você pode mandar um e-mail para ela, ela é super... Não, mas eu estava no simpósio... Ela estava aqui, eu acho. Eu perguntei para ela se eu poderia conhecer o departamento de laboratório. Se combinar com ela, ela... Não, tem mais
de São Paulo, né? Que é do CMS. Computador, tira o computador. É, porque aqui na verdade, né? O Brasil é colaborador somente da pesquisada? Não, o Brasil também tem outros grupos que colaboram com outros experimentos. Né? Então, aqui eu estou frisando o Atlas, mas aqueles outros experimentos que eu falei, CMS, tem outros grupos, né? Campinas, a própria USP, a própria UERJ tem um grupo muito forte com o CMS. Então, assim, tem grupos no Brasil que trabalham com outros experimentos. Então, por conta disso, pessoas vinculadas a essas faculdades aí podem ter alguma proposta ou alguma coisa de ir com um grupo para trabalhar em alguma dessas pesquisas? Eles chamam pessoas de todos esses países colaboradores para irem ajudar? Essa coisa da colaboração, isso começou lá em 88, quando o professor foi lá e firmou esse acordo. Foi um acordo assim, foi formalizado tudo, mas habilitou a gente a fazer o quê? A gente disputar algumas coisas lá dentro. Por exemplo, lá vai ter a parte de, vamos falar aqui, estimação de energia. Então fala, quem que vai fazer estimação de energia? Qual grupo? O que que ele vai fazer? Entendeu? Então, aí às vezes o Brasil lá vai falar, olha, a gente tem know-how aqui para trabalhar com isso. E aí fica mais ou menos decidido dentro de cada experimento, que tem um grupo líder, para as tarefas, né? Então o nosso grupo do Brasil já pegou várias tarefas. Né? A gente teve uma plaquinha eletrônica, uma lógica, que faz parte do experimento, que está operando lá agora, que foi desenvolvido todo o Brasil. Então, e foi uma luta política grande para, na época, eles, né, a colaboração nossa, conseguir trazer esse projeto para o Brasil. Então, assim, é de acordo com a necessidade do experimento. A gente precisa de um software aqui para fazer análise de qualidade aqui nos eventos e tal. E aí a gente vai falar, ó, o nosso grupo aqui vai desenvolver uma ferramenta para fazer isso. Ah, se for todo mundo tiver de acordo lá, tudo bem, tal, faz. Assim, aí os recursos são próprios também, o CERN tem algum recurso que ele disponibiliza para essas instituições, mas a forma de financiamento tem que ser mais nossa, né? Nossas agências de fomento aqui, tem a Renafai, a FAPESP, então a gente consegue recursos para enviar alunos. Então eu, na primeira vez que eu fui com um recurso que era totalmente para o Brasil. E 6 meses com recurso era esses projetos. E lá eu trabalhava numa parte do experimento lá específico. Então, não sei se foi isso também. Não sei se eu te respondi, né? Sim, claro que se você depender de uma colaboração, se pintar algum problema, uma oportunidade, e alguém vai. Uhum. Até porque isso também gera um fomento da formação de recursos humanos. Então se você está lá. Você está, sei lá, no mestrado, ou mesmo na iniciação científica, e alguém vê, bom, essa pessoa que de repente ela tem capacidade de fazer essa tarefa. Você vai. Eles habilitam isso. Uma parte do fomento necessário para você ir, eles vão marcar, porque eles têm moradia e tal, mas uma parte é se passarem, por exemplo, são projetos aqui que você tem que escrever. Mas quer dizer que, no final das contas, óbvio que eles fazem isso, porque eles sabem que no futuro, no teu caminhar, da tua formação acadêmica, você vai chegar no topo de carreira, no pós-doc, que você também vai estar formando o recurso humano. Essa forma de pensar é que, na verdade, é até interessante, porque a gente cresce num ambiente onde as pessoas dificultam. A Europa, lá, pelo menos no CERN, eu pensei isso, a forma deles de difundir a informação é muito mais assim, saudável. Então, se eles... por exemplo, em 2007, quando eu fui, meu orientador falou, cara, a gente precisa fazer de alguém para fazer esse tipo de trabalho aqui. Eu acho que você faz. E aí, quer ir? Entendeu? Quer ir fazer e tal? Uma experiência e tal? Aí eu fui. Eu cheguei lá, com toda aquela dificuldade de adaptação. Mas, assim, foi nesse sentido que o Ju falou. Foi, ó, tem um trabalho, então... As instituições colaboradoras podem enviar alunos ou profissionais até, pessoas para trabalhar naquele experimento. Então os alunos são interessantes que isso realimenta
grupo, entendeu? Porque eu, por exemplo, sou fruto dessa realimentação. Então eu estou agora tentando realimentar aqui um outro papel, fazendo um outro papel, e isso vai alavancando a pesquisa, vai crescendo como grupo, né? No início a gente éramos poucos, eram aqui 4 ou 5 pessoas, hoje eu vou um grupo de pesquisadores também. Todos esses aqui, eu, esse cara aqui, esse aqui, posso contar aqui uns 6, 7 aqui que são meus alunos, que foram, continuaram a pesquisa, né, na academia. Tem gente que está em institutos de pesquisas, tem muitos também que foram para o mercado, né, mas esses aqui continuaram, então isso aí tem bastante aí. Só mais uma observação, não sei se você estava ontem na palestra da professora Ana. Mas, não. Mas a questão é, isso é tão ponto, é tão limite da tecnologia, que você não tem profissional que saiba isso. Você tem que criar o profissional que saiba isso. Uhum. Então, por exemplo, eu estava acelerado, até fui meu professor na UERJ, no Maracanã, eu era de um outro projeto, que também fazia física de partículas. Para ela migrar para esse, ela tem um tempo de carência, entre aspas, que ela tem que pegar as coisas, que mesmo ela sendo física, mesmo sendo uma área muito correlata, ela demora para pegar. Então a questão é, não adianta, eles não já me convidaram para de repente tentar fazer alguma coisa. É muito complicado você entrar e achar que, ah beleza, vou entrar, eu tenho know-how. Não vai. É muito tempo que você demora, porque tem muita especificidade que realmente, se você não for criado naquela noite, por exemplo, você vai fazer, você vai entrar nesse projeto. E aí, obviamente, você não fica só numa coisinha, que eu acho que é o que acontece. As reuniões sempre acontecem quando você sai do que está acontecendo. Porque se você quiser ou tiver a oportunidade de trabalhar em outras coisas, com o pessoal de dentro que eles vão contar. Isso é verdade. Então, assim, os alunos são, na verdade, o nosso público-alvo. São pessoas que vão realmente abraçar o trabalho e tocar, fazer mestrado, doutorado, pós-doutorado, entrar na academia se quiser. Quem vai levar para frente? Quem vai tocar os trabalhos mesmo são de fato os alunos. E é o que ele falou da Márcia Begado, que essa professora, ela agora entrou no grupo, né, ela teve que passar por um período de probatório lá dentro do Atlas, que é o quê? Ela foi dada uma tarefa para ela fazer, e ela tinha que fazer essa tarefa. E fazer essa tarefa é apresentar quase toda semana, lá junto com as reuniões que tem lá. Ela tem que mostrar o trabalho, se foi feito, os avanços e tal. E no final ela está habilitada a fazer parte da colaboração. Então, tem um processo de, não os alunos, isso mais é para os pesquisadores. Então, se um pesquisador quiser, se o Júlio quiser se criar, beleza. Então o Júlio vai entrar com um pedido, vai ser dado um trabalho para ele, uma tarefa, ele vai ter que fazer a tarefa, apresentar os trabalhos e participar da colaboração. Senão, você é meio que um sanguessuga ali, entendeu? O que eu estou fazendo ali nessa colaboração? Então, se você não continuar o trabalho, não faz sentido ter que te aceitar como colaborador. Né? É por isso que isso tem que andar. Né? A minha vinda para cá eu tenho achado até difícil, porque eu tenho outras agora responsabilidades aqui na instituição, né? Preparação de aula, né? Os alunos e tudo. Entendeu? Então, isso acaba tomando muito meu tempo. Então, é por isso que a gente tem que tentar formar um grupo para o grupo manter aquele padrão de contribuição, né, de produção, e faça valer a pena a nossa colaboração, senão acaba se perdendo. Então aqui você vê o número de pós-graduandos, 22, tem 27 alunos de graduação, né, são alunos vinculados a bolsas aí, ou sem bolsas, né. Eu mesmo ganhei uma bolsa agora, talvez quando sair eu tentar comunicar aí para os alunos que tiverem deles. Depois se quiser colocar o e-mail de vocês, eu posso até mandar para vocês, que aí para quem quiser conhecer mais o trabalho, quiser trabalhar com vocês. Aqui na estrutura da UERJ, dá para você estar fazendo esse tipo de pesquisa? É uma outra vantagem que eu esqueci de falar, é o CER, assim. Hoje, diferentemente de vários professores que eu conheci aqui, que precisam de bancadas, de laboratórios e tal, o CERN, nesse aspecto, tem uma vantagem, que o experimento está acontecendo lá. Então, eu com o computador, eu consigo acessar os dados de colisões que estão acontecendo lá, eu consigo fazer meu estudo aqui, meu tratamento dos dados aqui.
Então, essa é uma vantagem do CERN, do sistema, porque claro que depende do trabalho que você vai contribuir. Se for alguma coisa de eletrônica, instrumentação, talvez a gente precise fazer algum protótipo aqui para testar. Mas se for coisa de processamento digital, precisa de um computador. Tem um computador bom, você acessa os dados. Uma vez que vocês estão fazendo trabalho, vocês serão cadastrados no CERN, vocês podem acessar os dados do CERN. Então, assim, essa é uma vantagem. Então, a infraestrutura que hoje precisa é um computador bom para fazer uma parte do trabalho que eu faço hoje. Então, hoje, ó, isso aqui são partes, né, do trabalho que é feito pela colaboração. Então, tem grupos dentro do nosso cluster aqui, tem pessoas trabalhando com sistemas web, visualização de dados, banco de dados, filtragem de eventos, eletrônica para detecção de partículas. Então, agora, ano passado, a gente projetou uma placa eletrônica para fazer aquisição do sinal analógico digital, digitalizar esse sinal analógico, extrair os parâmetros. Então, foi feito isso lá no FJF e isso foi implementado no sistema lá do CERN. Então, teve até um ano passado, eu fui para lá, fiquei um mês lá trabalhando com isso. Né? Calorimetria, que é a parte onde, na verdade, eu domino mais, que é essa parte de processamento digital, que é extrair a energia dos sinais. Aí tem várias técnicas, né? Pode usar as morais, tem técnicas de otimização mais simples, linear, não linear. Tem o pessoal da física que está trabalhando com física de Higgs, produção aí, W, Z, física exótica, tem uma produção que estuda lá com o Shapiro, né? Então, assim, tem várias, né? Então, não só, se você não tem interesse em eletrônica e tal, você quer estudar mais física e tal, bom, os dados você vai ter, entendeu? Você tem que se juntar às pessoas que estão fazendo esse trabalho e começar. Não é tão, assim, difícil. Começar, eu acho que não é difícil. O difícil é você continuar, você engrenar ali. O experimento, assim, pela complexidade, às vezes, você esbarra. A gente esbarra, né, de coisas técnicas. Então, precisa, sei lá, de um cara muito bom lá para o cara resolver o problema. Então, às vezes, a gente vai andando, é um trabalhinho de formiguinha, entendeu? Isso aqui eu já falei, né, dessa questão da gente trabalhar com um ambiente de colaboração. Então, você tem, você cria aí grupos, né, de pesquisas com pessoas de todo o planeta. Então, dentro daquela colaboração, você está sentado numa mesa de reuniões, tem gente de todo mundo falando inglês mais ou menos ali, assim, ali, esse trabalho multidisciplinar também, que é super interessante. A gente da engenharia, a gente não pode ficar só olhando para resolver coisas assim que estão dentro da engenharia, entendeu? Então a gente trabalha com um contexto de física nuclear, né? Da engenharia, tal, elétrica, tá contribuindo em algum aspecto com o experimento de física nuclear. Né? A gente trabalha sempre no limite do conhecimento, né? Como eu tinha dito. Então, o que é isso? Um experimento desse não é feito numa lojinha desse centro. Né? Então, é coisa que as coisas que são feitas ali são coisas que a gente precisa desenvolver, coisa específica para resolver o problema da experimento. Então, isso você tem que ir no limite do conhecimento. O que estão fazendo agora para resolver um problema parecido com esse? Será que dá para estudar coisa? Desenvolvimento de parcerias. Então, a gente faz encontros, né? No ano passado a gente fez um encontro da nossa colaboração aqui. Não foi um encontro assim, muito bem divulgado entre os alunos, não, porque na verdade são palestras bem técnicas, né? Então, era assim. A gente até abriu um espaço para quem estivesse lá, quisesse perguntar. Mas como são palestras, são várias palestras bem técnicas, acaba que para quem é de fora fica meio. Então, mas a gente vai tentar fazer outras aqui. Né? E aí a gente talvez reserve um dia para fazer uns mini cursos, né? Tentar. E aí vocês vão conhecer as pessoas, né? Como são de alunos da UFRJ, da FETAEP, da Bahia, de São Paulo. E todo mundo se conversa, né? Então a gente precisa fazer um trabalho, eu estou colaborando com o cara lá do Rio, a gente está fazendo junto, então e-mails, apresentações no CERN, então são
E essa visibilidade internacional, ou seja, o pessoal lá de fora começa a ver o grupo nosso com bons olhos, né? Se a gente fizer um bom trabalho, a gente, hoje a gente tem uma, um certo, assim, a gente ganhou um respeito lá. Em certos assuntos, a gente é sempre consultado para fazer algum tipo de melhora lá no experimento. Então, assim, a gente tem essa visibilidade internacional. E a sua rede de contatos também começa a crescer, né? Porque você vem gente do mundo inteiro, várias universidades. Você ia perguntar alguma coisa? Não, seria legal. Eu vou tentar passar aqui também para não ficar muito longa essa coisa da participação nossa. Isso aqui eu já falei que é a forma de fomento nossa hoje, então se vocês perguntarem, pô, como é que você vai pro CERN? Eu tenho recurso da RENAFAI, que é a Rede Nacional de Física de Altas Energias, tem os projetos das agências de fomento estaduais. E você tem iniciativas da União Europeia. O CERN, por exemplo, também tem um recurso que ele pode destinar para países aí menos que precisam aí de algum recurso esse, né? Como é o caso da América Latina. Né? Então tem vários programas. Né? O IPANET, que foi um programa muito bem implementado, que possibilitou a ida de várias pessoas durante anos ao CERN e outros experimentos de física de partículas. Né? Não só o CERN, mas tem na Alemanha, também tem, você tem nos Estados Unidos. Esses aqui são os países, né? Então, acho que eu falei isso. Oi? Oi? A Suécia. Os países membros, como eu disse, sim, são a maioria da União Europeia, são países da União Europeia. O Brasil, como eu vou falar aqui, o Brasil tem. Há mais de 10 anos se fala em adesão do Brasil como membro do CERN. Né? Na época do governo Collor, eu acho, o CERN chegou a ter uma proposta. O Brasil tinha uma matéria-prima aqui que eles precisavam lá para construção lá da uma parte do acelerador. O Brasil tinha assim, essa matéria-prima. Né? E aí isso não foi para frente. O Brasil não achou interessante. E aí, depois voltaram-se várias outras visitas aqui da comitiva do CERN, conversou com pesquisadores, representantes do governo, e hoje está parado lá na Câmara dos Deputados. Né? Então, assim, não é fácil a gente conseguir avançar na ciência no Brasil. Essa aqui, por exemplo, foi a plaquinha que. Foi desenvolvida pela nossa colaboração. Então, é uma plaquinha eletrônica, analógica, que ela faz aquisição de sinais, faz um processamento. Né? Na verdade, o que ela faz basicamente é só somar sinais analógicos. Né? Mas que isso foi usado, está sendo usado hoje, lá junto no experimento. E foi toda feita com a participação da indústria brasileira, né? Então, isso foi um aspecto positivo, né, pra gente. Outras ferramentas que a gente desenvolveu ferramentas computacionais para visualizar dados, né, tentar descrever a trajetória das partículas dentro do experimento. Então, utilização aí de inteligência, aprendizado de máquina, né, redes neurais, por exemplo, para fazer separação de que é um elétron, do que é um ruído de fundo. Então, são coisas que dentro do nosso grupo assim, a gente trabalha. Né? Claro que são só umas figuras que eu coloquei aqui para ilustrar um pouquinho do que é essa parte do trabalho. Você tem um trabalho de reconstrução de sinal, então, que é um trabalho que eu faço aqui, né? Que a gente está tentando organizar um grupo aqui para a gente contribuir nesse aspecto de reconstruir um sinal, né? Então você tem esse sinal em azul aqui, na verdade você tem um sinal em vermelho ali, aqueles pontinhos vermelhos, na verdade são uma informação digital que vem pelo computador, então no computador você precisa reconstruir esse sinal azul. Então você tem que usar aí
técnicas de reconstrução, de otimização, minimização do erro. E para que isso? Para você melhorar o que a gente chama de resolução, né? Então você vê aqui uma foto do experimento, com cada célula dessa aqui é uma célula de leitura do experimento, e você vê várias células que são dispersas aqui, né? Que configuram um ruído de fundo. Então você usa técnicas para tentar tirar essa informação e melhorar a medida, né, do seu parâmetro de interesse. É, você tem desenvolvimento de software também, então tem pessoal lá que está desenvolvendo sistemas web para monitorar o experimento, saber qual nível de tensão que está em cada uma das células de leitura, se está ligado, se está desligado. Então são coisas que dentro dessa colaboração, desse grupo nosso, está sendo desenvolvido. Tem um pessoal que estuda física, né? Então tem um grupo que estuda física além do modelo padrão, então já parte para outro nível de... Isso aqui, na verdade, já não é muito a minha área, né? Então, provavelmente, durante os encontros, a gente divide, né? É como se fosse um congresso pequeno, então a gente divide em sessões, então tem uma sessão para discutir só a parte da física, outra só para discutir a parte eletrônica, outra só para discutir a parte de análise. Tem um grupo, né? Na verdade isso é uma iniciativa também da nossa colaboração, né, junto com o CERN, lá, de fazer visitas virtuais. Né? Então a gente agenda visitas virtuais e os alunos aqui podem observar, por exemplo, a sala de controle lá do Atlas para saber o que está acontecendo lá no Atlas agora. Você tem a oportunidade de conversar com pesquisadores lá. Isso é muito feito com escolas de ensino básico, né? Aqui em universidades isso não é tão difundido. Eu vou passar bem rápido aqui agora para terminar também, porque ficou muito cansativo. Um trabalho que a gente tem feito aqui no IPRJ. Então, só para vocês saberem assim, pô, mas beleza, você já falou tudo, mas fazendo aí, se vocês têm interesse. Né? Então, o que acontece? Né? Eu falei lá no início, né? Tudo bem, aqui é o LHC, né? Uma outra figura onde você vê os experimentos ali, né? Você vê o átomo aqui, e a gente trabalha nesse calorímetro, que é isso que está em cinza aqui. Então, o que esse calorímetro faz? Esse calorímetro, como eu falei lá no início, né? É um sistema que absorve a informação e fornece essa informação para os físicos depois fazerem, né, os estudos deles. Né? Então ele é um calorímetro que ele é formado, basicamente, o princípio de funcionamento dele, ele tem um material pesado, né, que é o aço, e esse aço ele é intercalado aí com várias telhas cintilantes. Né? Então, só para vocês entenderem como que uma partícula, como que dado uma colisão, aquele sinal vira um sinal digital aqui que eu cheguei. Então, quando a partícula atravessa esse calorímetro, esse aqui, por exemplo, é um corte de transição, né, ela vai deixando a energia dela nesse material pesado. Né? Então, ela vai interagindo atomicamente, né, com o material, e o material vai absorvendo a energia. Só que quando absorve, a partícula também passa por essas telhas cintilantes aqui, que faz com que gere um sinal luminoso. Então a partícula passa, gera um sinal luminoso, é absorvido um pouco. Passa, gera um sinal luminoso, e esse sinal luminoso é proporcional à energia da partícula. Então, essa luz ela é coletada por fibras óticas e levada até uma PMT. Essa PMT converte a luz em sinal elétrico. Daí, um sinal bioelétrico, a gente pode processar ele, digitalizar ele e enviar para um computador. Então, a cadeia de processamento, vocês pensarem assim, por quanto de uma partícula você vira um gerado digital aqui. Então é todo esse caminho aqui. Né? Então o sinal que sai lá de uma PMT, ele é processado e tem essa forma aqui. Então você tem um sinal analógico característico desse experimento. Então daquela partícula lá, quando ela passa no canal de leitura, ela gera esse sinal analógico. E esses pontinhos são o quê? São o sinal digitalizado. Então ele é digitalizado numa frequência que a gente chama de frequência de amostragem. Né? Porque
cada tempo fixo ele está pegando um valor. E no final você tem esses pontinhos aqui que são o que realmente você tem disponível para depois reconstruir esse sinal. Então a tarefa final é o quê? Dado esses pontinhos, reconstruir esse sinal. Então assim, esse é o trabalho que basicamente a gente faz aqui. Isso é assim, você pode pensar, pô, mas não é tão difícil, né? Então, cara, numa condição bem controlada não é tão difícil realmente, mas você tem aqui várias interferências, né? Da fase, do pulso, você tem interferências do pedestal aqui, você tem interferências até de outras colisões que estão gerando o sinal bem deformado. Então assim, começa a se tornar um problema muito complexo. Só que é de extrema importância você conseguir calcular a energia desse sinal. Essa amplitude aqui, ela é proporcional à energia. Então, se você calcular a amplitude, você tem energia. Então, assim, é de extrema importância. Por quê? Porque os físicos lá, na conta deles, tem um Ezinho lá de energia. E eles falam, cara, esse Ezinho tem que ser bem calculado, senão eu vou achar outra coisa. Então, assim, por isso que a gente está mexendo assim meio que com o coração do calorímetro do Atlas. Você mexer na parte onde estima a energia de um calorímetro é ouro puro. Não pode errar, entendeu? Então assim, a responsabilidade é enorme. Por isso que os físicos são bem conservadores em relação a técnicas de, por exemplo, estimar energia. Eu não posso chegar com uma rede neural lá e falar que eu estou estimando melhor do que qualquer outra coisa que eu vou inventar lá. Eles vão falar, não, meu amigo, não é bem assim. Você tem que fornecer um método bem simples, linear, que não vá criar tendências nessa medida que possam, por exemplo, você descobrir uma coisa que não existe. Ou então você não encontrar o Bose de Higgs porque você, sua estimação está muito ruim. Então, por isso que esse trabalho assim, é um trabalho que a gente conseguiu fazer. Hoje a gente continua fazendo, porque os desafios agora são outros, né? Como eu disse, o desafio agora é você ter, ao invés de ter um pulso, você tem dois pulsos somados, então é um pulso que é meio deformado. Então, isso acaba gerando aí um complicador na hora de você calcular a amplitude, porque as técnicas não prevêem essa informação. Então, eu não vou entrar em um aspecto técnico aqui de solução desse tipo de problema, mas hoje, assim, o método hoje que a gente usa lá é um método assim, você pode, seria como se fosse um método mais simples de solucionar uma estimação de um parâmetro de um sinal em meio a um ruído gaussiano. Mas não precisa ficar pensando o que é gaussiano aqui, mas é só para vocês entenderem que toda a eletrônica foi montada para, no final, eles fornecerem aquele pulso lá onde, se eu calcular a amplitude dele, eu resolvo meu problema. E o ruído de fundo sempre é um ruído eletrônico que a gente assume sempre como uma distribuição gaussiana. É mais ou menos isso aqui, essa distribuição gaussiana. Então, o que acontece hoje, né, o grande desafio hoje, que ainda não é muito bem solucionar esse problema, é o que? Né? É esse pulso preto aqui, que é o pulso que eu estou interessado em estimar, só que ele veio numa janela que eu adquiri lá, ele veio com um outro sinal lá. Então você tem esse sinal aqui magenta, ali rosa, todo deformado. Aí, agora a questão não é mais você estimar a energia desse sinal com esses pontos. Agora é você estimar, reconstruir esse sinal preto a partir desses pontos rosas. Então, assim, vira um problema bem mais complexo. Tem várias técnicas, né, que a gente tem utilizado, né, testado para solucionar esse problema. A gente já conseguiu resolver ele de alguma forma. Mas, assim, a gente ainda tem muita coisa para explorar ainda. Então, esse é um trabalho que a gente tem feito aqui. Dentro da minha sala, no meu laboratório. O professor Guilherme também está trabalhando também com isso. Então, tem várias formas de a gente resolver esse problema.
E a vantagem é que a gente tem um conhecimento especialista muito bom no problema. Então a gente conhece bem o experimento, então a gente pode usar essa informação para criar modelos mais sofisticados para resolver esse tipo de problema. Então isso é uma coisa que a gente tem feito aqui no PRJ. Então, vou voltar em métodos nessas figuras, mas isso aqui são coisas que a gente fez lá em 2012. A gente mostra que um outro estimador, que é esse amarelo aqui, ele dá uma resolução muito melhor do que esse que está em preto aqui, né? Então, isso lá na época foi muito bem recebido, o pessoal gostou, implementou, e na verdade a gente conseguiu implementar isso, essa técnica lá, para estimação online, lá no experimento, a cada 25 segundos ele estima energia. Então a gente conseguiu colocar esse algoritmo lá para funcionar, para operar no cérebro. Esse tá olhando. E aí, outras coisas que a gente faz aqui, passa bem rápido, que é mais recente, que é o uso de técnicas para descomprimir sinais. Né? Então, para quem tem interesse nessa parte de processamento digital de sinais, é super interessante, né? Porque aquele sinal que tem dois sinais encavalados lá, na verdade, a gente pode tentar pensar numa forma de resolver aquilo, de tentar desconvoluir aqueles dois sinais. Então, são coisas novas que a gente tem feito agora. Então, para quem tem interesse, por exemplo, né, você quer, por exemplo, reconstruir esse sinal azul a partir desses pontos aqui vermelhos. Então, se você não usa informação desse empilhamento de sinais, você fica com esse rosa aqui. Se você utiliza, você vê uma informação muito mais fiel ali do segundo sinal. E aí você tem outras figuras lá que a gente conseguiu. A gente conseguiu até implementar essa técnica lá, ela está funcionando lá. Mas ela ainda tem coisas que tem que melhorar nela. Isso é uma coisa que a gente está fazendo agora. Ela apresentou algumas coisinhas lá. O pessoal lá não gostou muito bem e tal, e a gente tá tentando melhorar. Mas assim, são coisas que a gente tá fazendo aqui e assim, diariamente, no caso. Isso aqui também é uma outra figura, eu não vou entrar nesse aspecto técnico aqui do trabalho não, mas só para ilustrar a forma como a gente classifica os eventos. Então a gente calcula algumas figuras de método como fator de qualidade, baseado no meio médio quadrático. Porque no final das contas, né, o que os físicos lá querem ver é se uma dada colisão, quantas partículas foram geradas de uma colisão. Então aqui, se a gente tem uma colisão aqui, esses aglomerados aqui de células caracterizam uma certa partícula que passou por aqui e deixou energia. Então você vê técnicas atuais, elas não conseguem separar esses eventos, né? Enquanto uma técnica que a gente está propondo, a gente consegue separar os eventos de uma mesma colisão pertencentes a colisões diferentes, né? Isso pode parecer meio estranho para vocês, né? Mas assim, o que é interessante, a mensagem aqui é só que você tem técnicas hoje que não conseguem separar sinais, enquanto outras conseguem separar sinais. A gente está trabalhando nesse sentido de, dado o sinal que eu recebi, eu quero saber quantos sinais estão encavalados ali dentro. Porque aquele problema do encavalamento, do empilhamento de sinais, é um problema grave que eles têm. Eles não conseguem resolver. Bom, até conseguem, mas tem que resolver de uma forma bem certinha, né? Bem tradicional, eles aceitaram essa proposta, senão... E isso é uma coisa que nossa colaboração adquiriu um conhecimento muito bom nessa área. Então é um trabalho que hoje, quando eles falam em estimação de energia, a gente está sempre dando nossos tapos ali e eles estão sempre querendo saber a nossa opinião em relação a isso. Você tem abordagens usando redes neurais, como o Gabriel tinha mencionado aqui, mas são coisas que, dentro de uma colaboração, isso aqui não é tão bem visto, porque é
dependendo da forma como você aborda esse problema, você cai num outro problema. Você começa... Essas técnicas de aprendizagem de máquina, elas usam muita informação de conhecimento. Então, o que eles fazem? Eles pegam vários eventos e treinam algum algoritmo. As neurais, sei lá. Só que esses algoritmos, né, esses métodos, vão ficar muito bem especialistas com aqueles dados que você forneceu para ele. Né? E aí, quando você vai colocar... Aí você fala assim, ó, consegui fazer isso. Né? A rede neural está funcionando. Para quem não conhece redes neurais, pode ser visto como tem uma ferramenta aqui, matemática aqui, mapeia entrada numa saída. Né? Não vou entrar em mérito de redes neurais. Mas, então os físicos vão virar e falar para você assim, cara, você criou uma rede neural que estima a energia de qualquer sinal, de qualquer lugar, pô, vamos colocar isso aqui funcionando. Só que você, de antemão, sabe que você treinou aqui com alguma informação. E aí um experimento porte do CERN, porque o CERN está num nível já de querer descobrir o desconhecido. Às vezes os caras estão assim, cara, aumenta a energia para ver o que vai sair disso aí. Sabe? Às vezes eles nem sabem o que vão sair daqui. Então, como que você vai colocar alguma técnica lá que foi treinada com algum conjunto de dados, que tenha, sei lá, quantidade infinita de dados, sendo que quando você colocar num experimento, pode surgir uma partícula lá e você falar que não é ela. Porque você não treinou aquele negócio para uma partida. Que era raríssimo de acontecer. Então eles não gostam muito de quando a gente vem com essas abordagens um pouco mais de aprendizagem de máquina. Mas é uma coisa que o CERN já está começando a engolir. E eles estão vendo que o problema está ficando tão complexo que não tem como a gente fugir mais de técnicos de inteligência artificial. Então, de alguma maneira, a gente também trabalha com isso. Fazemos trabalhos também utilizando essas técnicas, tipo o vídeo no ar, né? Mas, então assim, eu vou terminar aqui, já faltam 20 minutinhos aí. O que eu queria falar, eu acho que... Deixa eu ver se tem mais pra frente. Né? Eu queria falar, né, essa palestra era muito mais... Não sei se ficou clara a mensagem aqui do CERN, do LHC, o que a colaboração faz e o CERN. Tentei assim ao máximo tentar não cair nessas coisas um pouco mais técnicas, porque realmente isso está muito dentro ali do grupo que está trabalhando. Mas pelo menos ilustra um pouquinho o que é feito, no qual sentido eu estou colaborando com o CERN daqui do PJ. E se vocês quiserem conversar, quiserem trabalhar com isso, estudarem isso um pouco antes de talvez você também, eu fico naquela sala aqui, né, aqui do 223. Só tem uma, Gabriel, para fechar, só deixei esses links aqui, se alguém quiser tirar foto do interesse, eu posso até mandar também a apresentação para eles, se quiser. Tem esse parte que eu fico aqui, é um documentário, nem sei se tem no Netflix também começa a tirar e colocar documentários lá meio de forma aleatória, então não sei nem se tá mais lá. Às vezes o YouTube deixa. YouTube, né? No YouTube talvez fique torrent. Torrent. Eu acho que eu tenho isso. Não pode falar torrent no que vai pro YouTube, meu filho. Isso aí é ilegal, mano. Então, quando aparecer falar torrent, você falou, ih, mas a gente não sabe o que é mesmo. Mas é assim. Se alguém quiser agora fazer alguma pergunta... Não, eu queria saber como é que está o andamento daquela técnica de Ringer que vocês tinham citado. Ah, do Ringer, né? Bom, o Ringer é aquela parte de filtragem... Assim, eu não estou bem nesse grupo de Ringer, não. O Ringer, que ele está falando aqui, porque ele participou do encontro que teve aqui, então ele se informou nos trabalhos que a gente tem feito. E Ringer é um método que foi proposto pela colaboração também, que eles fazem filtragem de eventos. Então eles usam a informação lá, granular lá do experimento, para no final inferir se aquilo foi ou não, um elétron, ou a identidade da partícula. Né? Então, assim, eu não saberia te dizer hoje como é que estão fazendo isso lá. Mas isso foi implementado no CERN, já está funcionando lá no CERN. Não sei se o CERN está usando essa informação deles, mas eu queria a funcionalidade saber se já foi implementado. Não, isso já foi implementado.
Eles têm resultados disso, né? Não sei se... A dúvida é se isso... Se o CERN está usando essa informação. Essa informação está disponível lá para o CERN. Eu não sei se o CERN está usando isso. Eu posso saber, eu posso... perguntar ao pessoal que está trabalhando com isso, se eles estão... Se essa informação está sendo útil ou se eles estão realmente... já... Você gostou dessa parte? É, eles usam isso no momento. Eu vou te colocar em contato com um aluno que trabalha com isso. E aí você pode tocar uns coisas que eu não saberia te dizer se ele. Essa informação lá está sendo apagada pelo Atlas ou se ainda está sendo. Beleza, né? Alguma curiosidade aí? Vocês entenderam nada? Tentei ser assim, porque o assunto é um pouco complexo mesmo, né? Então, até para mim, às vezes, quando eu vou nas palestras do CERN, às vezes você está aprendendo alguma coisa. Cara, não vou imaginar que era isso. Assim, imagino para quem está vindo pela primeira vez, vai achar assim, cara, muita informação aí, difícil de entender realmente. Mas é assim que a vida é. Né? A vida você te joga num emaranhado de coisas e é com você, cabe a você saber. É igual a novela, né? O orientador meu que fala da novela. Né? Na novela, nos primeiros capítulos vai aparecendo vários personagens. Né? Depois vão ficando só alguns personagens, né? Então... Vai ser Game of Thrones, diferente. Não, vai. Vai ficar nenhum. Não, mas eu acho que é legal, inclusive, enfatizar que... aí trabalhar, você vai trabalhar num tijolinho, de uma certa construção enorme. Né? Exatamente. Você vai, às vezes ele parece realmente complicado, mas se você pegar aquele tijolinho devagar, um de cada vez... Eu, quando fui lá da primeira vez, eu trabalhei num sistema de controle lá, então eu tinha que desenvolver lá alguns software supervisores para monitorar coisas, né? Mas também me colocaram para, cara, a gente precisa fazer a manutenção, então tem que instalar fontes de alimentação, passar cabo, fazer carro. Então, assim, são coisas que a gente, cara, então, isso aí eu consigo fazer, eu entendo, então dá para a gente fazer. Chegar no nível, começar a analisar dados, já entra em outra esfera. Mas assim, é tudo devagar, né? Como aluno, você primeiro vai engolindo as coisas. Igual eu falo, ah, tá vendo esse sinal aqui? Tenta estimar esse parâmetro aqui. E no final, você sabe, você vai descobrir que aquele parâmetro é o parâmetro que os caras estão usando lá na frente. E fazem reconstruir os objetos da física e fazem essas descobertas. Ajudam. Então, eu acho que no início é o que o Júlio falou mesmo, é aquele. Você pega um trabalho e vai, cara, deixa eu fazer só esse aqui primeiro, devagar, você vai se construindo com o seu conhecimento. Né? E leva tempo. Né? Eu tenho 10 anos e eu acho que eu falo bobagem até hoje aqui. Quando eu vim fazer alguma palestra dessa, é bom quando não tem físico. Quando tem físico, os caras ficam assim, cara, você está falando uma bobagem aí. Eu em congresso eu já falei uma bobagem. Depois veio o cara da física falar comigo, claro, num canto, né? Não falou lá no meio do programa, você falou assim, cara, que não é aquilo que você falou não. Tá? Mas, sou da engenharia elétrica, vocês vão falar, engenheiro, cara, não pode ter. Era engenheiro ali, não sabe o que ele tá falando. Não. Mas assim, a gente convive muito bem com os físicos. Na verdade, lá no CERN você encontra mais é físicos. Os físicos experimentais são super engenheiros. Os caras, não sei se são chefes lá e tal, os caras são... Eu aprendi com eles. E lá no CERN mesmo, as discussões se entram com físico. Isso é experimental, né? Não tem mais essa distinção do que engenheiro. Eles nem querem saber qual a sua formação. Você está lá numa mesa de reunião conversando com o cara, pode ser nem ter... médio não interessa, né? Se você estiver falando o seu endereço ali e sabendo o que você está falando, você vai ser ouvido.
você aqui é interessante. Não tem muita essa coisa de ah, você é doutor, né? Técnico, eles não têm muita essa distinção assim de ah, você precisa ter tal nível para estar participando de tal coisa. Então, assim, não é negócio. Mas é interessante essas discussões da física. Eu aprendo a cada apresentação que eu faço, eu tenho que tentar estudar um pouquinho mais, falar. Porque é difícil, né? Até mesmo para os físicos, eu fico vendo que eles têm discordâncias ali. Então, quem é engenheiro, então, chegar lá. Mas tem mais uma coisa também. Às vezes você fala. Eu já também tenho um tipo que você não vende bem o bicho. É, isso aí é. Mas, cara, o cientista em si, cara, ele é ruim de vender o peixe, cara. Ele vai virar e vai tentar falar do jeito dele. Não, sei mas... pra pessoa entender, né? Não, eu quero dizer que, às vezes, a maneira que você fala, às vezes, eu fico reparando no olhar desse, desespero esse, mas, às vezes, a gente o trato dentro da academia é diferente do mercado de trabalho, porque a cobrança existe, mas tem sempre aquele lado didático, falando, é aquela coisa que a gente está falando, eu estou apostando nesse cara, eu tenho que treinar esse cara vira ser meu futuro colaborador, ou o cara que vai tocar alguma coisa. E então, o lance de você começar a trabalhar numa área dessa, de iniciação científica, você não vai ser cobrado como, sei lá, peão de obra, que você errou, vai ser mandado embora, não tem... a cobrança existe, mas ela existe para você evoluir, ela não existe... de maneira hierárquica a ponto de eu. Não, se você não cumpriu, tu tá leva embora, tá mandando embora, passa um RH, não sei. Isso é verdade, que dentro do CERN lá, eu vejo o CERN como uma empresa, né? Não é um laboratório, um centro de pesquisa, mas cara, tem bilhões de euros investidos ali, então você não pode escorregar, né? Não tem essa coisa de. Então quando a gente trabalha com estimação de energia lá. Por exemplo, eu mesmo lá, quando estava fazendo meu doutorado, eu fiquei lá um ano, e aí eu estava lá implementando lá um ritmo que estava funcionando para estimar energia e tal, aí eu fiz um erro no código lá. Eu não vi o erro, claro, né, tal, e depois eu só recebi um e-mail e falei, você pode submeter um código com erro e tal, eu consegui ver um cara, um chefão lá da software lá do cara, eu falei, caraca, os caras perderam um dia de trabalho lá, para identificar esse erro meu. Foi um esporro, me demitiram, entendeu? Lá dentro da academia tem um pouco disso, da pessoa, eles... eu não sei, eu trabalhei pouco na indústria, eu trabalhei um pouquinho na Mercedes-Benz e no CERN, a minha experiência assim, de prática fora da universidade. E o pouco que eu tive, o contato foi justamente esse, que na academia o cara tem um outro olhar para o seu erro. Dentro do mercado lá, na Mercedes eu vi, o cara parou a linha de produção, era assim, eu trabalhava lá com, era na linha de produção, aí uma hora deu um bug lá, um robô daquele lá, fazia uma sobra. E aí veio o gerente, o presidente quase, aqui do seu lado, cara, ficando esperando, contando tempo para você arrumar o negócio. No caso, não era eu que estava arrumando, não, mas eu estava só observando. Eu era o amigo seu, você estava passando e virando. Ele tinha terceirizado o serviço para mim. Mas assim, é questão assim: de segundos eles estão perdendo, sei lá quanto de dinheiro, é uma empresa, lucro. Então parou, o cara fica e se você não arrumar em tal tempo, tchau. É uma pessoa que vai fazer aqui, não sei, vai fazer aqui outro. Então dentro da academia, assim, tem uma certa cobrança. Mas é claro, né, todo mundo entende. Sua posição de aluno, tal, estando lá, você vai errar alguma coisa, vai aprender, eles tentam até mais te mostrar, assim, aprenda com seus erros. Né? E eu gosto mais desse perfil, né, da academia, de como você lidar com o erro. Então, ao invés de você sacrificar o boi, então, tipo assim, você errou, fala, cara, não dá, vou colocar sua bolsa aqui, porque você errou essa figura aqui. Por esse nível, assim, você não vai evoluir muito. Não sei se era isso, tá? É, sim, sim. Mas assim, claro, eu não sei vender meu peixe, não. Então, quando eu estou falando aqui de CERN, de partida, às vezes você fala, cara. Porque numa outra palestra lá no Open Labs, lá no Estácio de Sá, eu achei que foi pior. Aqui parece que o pessoal estava prestando atenção, ninguém dormiu, não.
Mas lá no Open Labs, lá, eu vi que tinha gente que ficava assim, cara. Pô, o cara baixava a cabeça. E aí eu tinha que mudar as palavras pra tentar trazer aquele cara de novo. E aí é mais difícil. É, na verdade, um desafio nosso aqui na frente. Né? É, isso. É, experiência. Não tem nada, não tô perdendo. Só vai piorando a coisa. Falou, gente. Então, obrigado.